linda desse meu Brasil, tudo bem? Que foi? Gente, cada dia que passa é o grito mais alto quando eu venho pra cá. O Davi fica desesperado. É um horror. Mas eu faço de propósito. Estourou meu ouvido. Eu faço de propósito. É pra ele me ouvir mesmo, porque ele não me ouve no dia a dia. É pra me ouvir pelo menos agora, né, Davi? Pelo menos agora. Galerinha linda desse meu Brasil, que saudade de vocês. Como é que vocês estão? Tá todo mundo bem? Todo mundo 100%, você... Não. 100% feliz nessa quinta-feira. Quinta é quase sexta, hein? Quinta, na verdade, é a nova sexta-feira. Você já ouviu falar isso? Alguém vai falar isso? Não, tudo bom? Na verdade, quinta é a nova sexta, gente. É a galera que fala isso. Mas é isso. Amanhã é sexta. Tô muito feliz e eu sei que você está também. Porém, triste, porque amanhã você não vai ver a gente. Eu, Davi, professor Teófilo, que vai entrar já. Felizmente, você não vai ter a nossa ilustre presença na casa de vocês. Porém, se vocês quiserem ter a nossa ilustre presença na casa de vocês, é simples. Só vocês irem lá no YouTube da Widen Educacional, que vocês vão encontrar os ao vivo que já aconteceram. Aí você pode assistir, que de quebra você aprende alguma coisa. E aqui é o Deep Sun aqui. Tudo bom? Foi embora. De quebra você aprende alguma coisa e ainda vê a gente. Aquela. O importante é ver a gente, né, Davi? Aprender não. Com certeza. Assistam as aulas que já aconteceram, muita aula massa, muita coisa boa. E tá lá, tudo no YouTube da Widen Educacional, gratuito pra você, pra ficar muito feliz, aprendendo bastante. É isso. Então, pegue sua sexta-feira, relaxe um pouquinho, claro, porque ninguém é de ferro, eu sei disso. Porém, depois assistam a aulazinha ao vivo só pra ficar tudo perfeito, tá certo? Mas antes de chamar esse professor maravilhoso que... Eu tô sentindo que ele vai estar engajado hoje, porque os exercícios que ele tá fazendo aqui do meu lado, meu filho, você não... Davi, vira a câmera, professor, agora. Não, não provoca não que eu viro. Viu? Olha, tava maravilhoso. Gente, eu queria que vocês estivessem vendo isso. Ele já Davi, vai cadê os stories, Davi? Entrar, é, cadê os stories? Ah, o Davi perdeu essa oportunidade única de gravar esse momento maravilhoso. Calma, vai ter mais. Ah, então tá bom. Mas galera, antes da gente começar essa aula maravilhosa, que segundo Davi é sobre construindo a sua redação. Segundo Davi não, né? Segundo o professor, no caso. Construindo sua redação. E é a nossa primeira aula do e-book 3. Então, se você ainda não tem um e-book, óbvio que você não tem, porque é a primeira aula. Porém, você vai ter agora. É simplesmente... Gente, se vocês quiserem ver o professor, os exercícios maravilhosos que ele está fazendo antes de entrar na aula, vão lá no nosso Instagram, @inaction, tá bom? @inaction, é nóis, vai dar bom. Então, galera, sigam também a gente nas redes sociais, né? @inaction e no Inaction no Facebook e também no YouTube da Widen, tá? Mas o professor vai já entrar e-book 3, tá, galera? E-book novo, então baixa o material, por favor. Baixa para acompanhar bem a aula, para ficar tudo perfeito. Tem que ter essa emoção. Nossa. Hoje eu tô animada, galera. Quinta é quase sexta, eu tô muito feliz, eu tô feliz por estar aqui com vocês também. Porém, sem mais delongas, vim pra cá, professor, mas vem fazendo o exercício, você vai fazendo. E aí, André, tudo bom? Aí vem todo sério agora. Agora, né, ele tava lembrando assim, olha. Exercitando pra vir no pique. E, como sempre, ele tá sempre no pique, ele tá sempre ensinando muito bem. Então, professor, boa aula pra você, tá? Obrigado. Estarei lá atrás, qualquer coisa é só gritar. Tá bom. Bom, gente, é um prazer estar aqui novamente. E hoje a gente tem um encontro marcado com algo muito sério, que é a introdução do texto dissertativo argumentativo, certo? Então, dentro da lógica da nossa aula, eu queria que vocês mandassem dúvidas também que vocês tenham a respeito desse momento tão importante. Muita gente começa o texto, nós já tratamos aqui muitas vezes a respeito de como pensar o texto antes de escrever, que a escrita da redação do Enem deve ser tomada do ponto de vista técnico e não de inspiração, etc, etc. Não é? Hoje, então, a lógica da nossa aula, o que preside todas as nossas falas de hoje, diz respeito a isso. A introdução, né? Muito bem, eu peço a vocês que vocês baixem o material que eu produzi e que ficou super bonitinho, né? Pela produção aqui do Enem Action, graficamente. Eu peço que vocês baixem até para acompanhar os exemplos que eu vou apresentar e para que nós pensemos o que é introdução. Nós temos que pensar a introdução sobre vários vieses, considerando que ela é parte de um organismo textual, não é? Então, quer dizer, há
30 linhas no máximo. No máximo, não pode passar de 30 linhas. E a própria matriz da prova de redação do Enem obriga, enquanto estrutura, que o seu texto tenha uma introdução. Né? Então é aquela história que todo mundo já conhece: uma introdução, um desenvolvimento e uma intervenção social. Então são três momentos muito bem definidos. De um modo geral, são quatro parágrafos: um parágrafo para introdução, dois para o desenvolvimento e um para a intervenção social. Isso não é uma obrigação, mas é o que mais comumente tem feito os textos que têm obtido nota 1000 na prova do Enem. Então, o nosso espaço hoje é esse espaço inicial. É o primeiro parágrafo, né? Então, o que é o objetivo com vocês hoje aqui? É sobre o primeiro parágrafo, o que é a introdução? Nós podemos partir dessas perguntas iniciais. Primeiro, é necessário que você entenda o que é a introdução e o que não é a introdução. É fundamental, porque muita gente erra na hora de construir o texto. Eu vou dar um exemplo para vocês. Eu vejo uma introdução, por exemplo, com 13, 14 linhas. Não é? Quando alguém me entrega uma introdução, um texto com 12 linhas, a introdução é muito. Considerando que o texto tem, no máximo, 30 linhas, 12 é muito. É um número muito grande de linhas, não é? E quantas linhas há na introdução? Ou quantas linhas deve haver na introdução? Não há uma regra estabelecida de quantas linhas tem. O importante é que você cumpra com a função básica da introdução. E é sobre ela que eu vou falar agora, e é sobre ela que eu vou começar a tratar agora. Essa é mais ou menos uma definição de introdução. Eu queria pedir que se colocasse agora, você vai acompanhar. Eu quero partir do conhecimento sobre introdução, mais do que teorizar, desculpem, mais do que fazer uma teorização prévia, eu quero que nós observemos uma introdução. Essa introdução que começa com durante o século XIX. Essa introdução, gente, que foi escrita, ela foi escrita para o tema Desafios para a Formação Educacional de Surdos no Brasil. Vamos aprender a construir uma introdução, as estratégias que são usadas para a construção do texto, e sempre lembrando que não se trata de inspiração, que o que está na sua introdução é uma escolha estratégica sua. Então vejamos esse texto, por favor, que é uma introdução escrita para a redação do Enem. Então vejamos, gente. Durante o século XIX, a vinda da família real ao Brasil trouxe consigo a modernização do país com a construção de escolas e universidades. Ponto. Não é? Aliás, eu quero lembrar a vocês que, do ponto de vista sintático, isso que eu acabei de ler se chama período. Aliás, na estratégia da construção da sua introdução, você pode também calcular o seguinte: quantos períodos vai ter minha introdução? Quantos períodos? Mas vamos deixar isso um pouquinho para em seguida. Também, continuando aqui, também na época foi inaugurada a primeira escola voltada para a inclusão social de surdos. Também na época foi criada a primeira escola voltada para a inclusão de surdos. Não se vê, entretanto, na sociedade atual, tal valorização educacional relacionada à comunidade surda, posto que os embates que impedem sua evolução tornam-se cada vez mais evidentes. Desse modo, os entraves para a educação dos deficientes auditivos denotam um país desestruturado e uma sociedade desinformada sobre sua composição bilíngue. Vejam, gente, aqui eu tenho uma introdução típica do que se espera de uma introdução. Né? A partir desse elemento que nós vimos aqui, eu quero partir dessa conduta textual. Eu não quero falar ainda a respeito de período, o primeiro, o segundo período, eu quero ir para a questão macro. Né? Você entende desse texto que nós acabamos de ler, que ele tem dois momentos bem definidos?
A autora começa, lembrem vocês, tratando aqui da intervenção no século XIX da família real, que criou escolas, universidades, não é? Aliás, aqui essas informações são meio que um aproveitamento do texto motivacional. Quem fez esse tema sabe que a autora fez aí um aproveitamento das informações dos textos motivacionais. Do ponto de vista estrutural, o que que nós temos, gente? O que que nós temos? Olha, eu tenho aí, de um modo geral, eu tenho um contexto, basicamente. O que é que eu tenho aí? Eu tenho um contexto, e o contexto que ela usou, veja só, o contexto que a autora usou foi ter feito uma referência ao passado, ao século XIX, à escola, a primeira, de surdos, não é? E desse contexto do passado, obviamente que ela teria que transitar, e transitou, para o presente, afinal de contas o tema é sobre o presente, não é? E quando ela transita para o presente, ela apresenta o quê? Ela apresenta uma opinião sobre o tema. Ela apresenta uma opinião sobre o tema. Então, se nós pudermos, vejam vocês, se nós pudermos considerar a introdução, o que nós acabamos de ler e devemos considerar, basicamente, atenção, basicamente, assuma a introdução, é isso daqui, ó. Basicamente, de maneira objetiva, você vai fazer um contexto e vai fazer uma tese. Não há muita essa coisa de eu não sei como começar, não é? Vejam só, há muitas possibilidades de contexto e de apresentação da tese. Mas, de um modo geral, em síntese, eu começo afirmando alguma coisa, não é? Assim, com um tom meio informacional. No caso da estratégia dessa autora, ela saiu do passado e trouxe a discussão para o presente, mas no presente ela apresentou uma tese. Então o raciocínio dela é, no século XIX a família real criou algumas instituições que beneficiaram os surdos. Hoje, infelizmente, isso não acontece, e não acontece porque nós temos um país desestruturado e uma sociedade desinformada, e acabou a história. Acabou a história. Quer dizer, mas vejam só, o que que ela vai desenvolver lá a partir do segundo parágrafo? Ela vai desenvolver essa história de país desestruturado no primeiro parágrafo e depois sociedade desinformada no outro parágrafo de desenvolvimento. Então vejam só, nós podemos tirar algumas conclusões a respeito da importância da introdução, não é? O texto não vai ser sobre a família real. O texto vai ser sobre a última declaração dela, que nós chamamos, e hoje vamos falar muito sobre, que é a tese, não é? Então, o que que ela vai desenvolver? Ela vai desenvolver a tese, essa declaração argumentativa que ela faz sobre o tema, que ela escolhe sobre o tema, não é? Então, de um modo geral, a lógica interna dessa introdução foi o seguinte: um contexto e uma tese. Agora vamos pensar o seguinte, ó, nós já sabemos que é um contexto e uma tese. Tipicamente um contexto e uma tese, né? Vamos voltar a tratar desse último texto que nós lemos, para que a gente possa pensar o seguinte, ó. Vamos pensar agora essa introdução do ponto de vista de como ela foi organizada. Vejam só, essa última introdução que nós vimos aqui, ela tem um período, dois, três, tem quatro períodos, né? Vamos ver essa introdução do ponto de vista estrutural. Não comece, não pegue a sua caneta, você que está me assistindo agora, e não mantenha esse mesmo mau hábito de pegar a caneta e ficar chupando a caneta, metendo a caneta na boca, olhando para cima, né? Não, gente, não, isso não vai fazer gerar textos, né? A questão é
estratégia, você tá com a sua caneta e primeiro fazer lá o pretexto, listar ideias, refletir e traçar uma estratégia. Quando eu penso na estratégia dessa introdução, eu vejo o seguinte, ó, o que que eu tenho da introdução? No período 1, eu tenho uma referência histórica, eu tenho uma referência histórica fazendo alusão à família real, não é? Aí ela diz assim, que é o que quando ela diz durante o século XIX, a vinda da família real ao Brasil trouxe consigo, veja a linguagem como é muito fluida, não tem nada de palavra do outro mundo, não tem nada de palavra nós digamos que seja palavra erudita, veja, linguagem formal é isso, linguagem formal é um vocabulário adequado para a situação comunicativa dentro de certas regras gramaticais. Linguagem formal não tem nada a ver com a palavra odiernamente, por exemplo. Não é? Então o texto flui com uma cadência meio de sujeito e predicado mesmo. Então vejam, a vinda da família real ao Brasil trouxe consigo a modernização do país com a construção de escolas e universidades. Uma informação. Veja que nós não estamos nesse contexto, nesse princípio, no plano da opinião. Obviamente que tudo que está no texto converge para a opinião, mas friamente olhando o enunciado, enquanto enunciado, é uma informação que inclusive a autora retirou do texto motivacional, não é? Aí outro período, também na época foi inaugurada a primeira escola voltada para a inclusão social de surdos. Olha, só o acréscimo de mais uma informação histórica. Então aqui também eu tenho uma outra informação histórica, um mero acréscimo. No terceiro período, porém, ela diz, não se vê, entretanto, na sociedade atual, então ela transita do passado para o presente, tal valorização educacional relacionada à comunidade surda, posto que os embates que impedem sua evolução torna-se cada vez mais evidente. Então, o que é que ela fez? No período 3, ela fez a apresentação clara do tema, ela apresentou de maneira crítica, quase repetindo o que tem no enunciado do tema da redação. Esse é o movimento do texto, né? Ela apresentou o tema enquanto problema, ou seja, a situação problema da educação dos surdos. E por fim, como vocês viram, ela apresenta o quê? Uma tese dividida em 2 pontos. Por fim, ela nos diz o seguinte, desse modo, veja a conclusão, a conjunção conclusiva, a orientação linguística que o desse modo apresenta, desse modo, os entraves para a educação de deficientes auditivos denotam um país, atenção, um país desestruturado, um país desestruturado. Aqui eu tenho um ponto, e o outro qual é? E uma sociedade desinformada. Aqui eu tenho um outro ponto dentro desse aspecto. Então, gente, vejam aqui, ó. Quando nós fazemos a anatomia da introdução da candidata, quando nós percebemos qual é o plano da introdução dela, nós percebemos o seguinte, ó. Tudo isso daqui é o que nós poderíamos chamar de quê? Tá saindo aí, Davi? Ó. De contexto. Achou, professor. Tudo isso daqui é o contexto, ó. Veja, por que que eu tô chamando isso daí de contexto? Porque o que vai ser defendido lá do desenvolvimento não é o contexto. É isso daqui, ó. No último período, ela colocou o quê? A tese. A tese, eu quero lembrar vocês, é essa declaração argumentativa, sintética e única que nós vamos defender no desenvolvimento. Né? Então, a estrutura lógica da introdução dessa autora, que inclusive tirou nota 1000, é essa, ó. Eu saio de um contexto, a questão que se coloca nesse caso é quais são as estratégias de contexto que existem? É possível, por exemplo, começar o meu texto fazendo uma referência histórica?
Não é? É possível, por exemplo, que eu queira abrir o meu texto fazendo uma definição a respeito de algo, não é? Usar como contexto eu definir algo mais genérico, como violência. No segundo período, eu dizer que uma das formas de violência são as agressões contra mulheres. No terceiro período, por exemplo, você apresentar isso como algo comum na sociedade brasileira. E no quarto período, tu apresentar, sabe o quê? Você apresentar a sua tese sobre a persistência da violência contra a mulher. Veja, há uma lógica interna. Eu saio de um aspecto mais informativo para uma tese. Tese argumentativa. Tese diz do meu olhar sobre o mundo. Não é? Por exemplo, se eu digo que isso daqui é uma caneta, isso não é uma tese. Porque dificilmente alguém vai discordar que isto seja uma caneta. Se eu digo, por exemplo, como tese, que o Brasil está na América do Sul, isso não é tese, porque de fato está. Agora, se eu digo que, infelizmente, o Brasil está na América do Sul, isso é uma tese, porque eu estou dando uma opinião sobre um fato. A questão que se coloca aqui é, você entendeu que a introdução basicamente é esse movimento de um contexto em que eu apresento conhecimentos de mundo, que é muito bom para a competência 2, e em seguida eu vou apresentar a tese. Há pessoas, e não tenham medo disso, que abrem o texto fazendo uma referência literária, por exemplo, e trazendo, saindo da ficção para a realidade, apresentando o tema e a tese. Não é? A introdução, ela se caracteriza pela objetividade, certo? Nós vamos fazer o seguinte agora, inclusive tem um exercíciozinho aí, como essa introdução foi dividida, etc. Não é? Então eu quero falar mais agora sobre tese, sobre contexto, gente, mas não esqueçam, não é? Não esqueçam, não é para argumentar na introdução. Introdução é para apresentar, o nome já está dizendo, é para introduzir, não é para ficar argumentando, explicando coisas, não é? É para ser objetivo. De um modo geral, uma introdução tem entre, sei lá, gente, eu não gosto de falar número de linha, porque eu posso influenciar negativamente alguém. Mas se você cumprir essa ideia de contexto e tese, em muito você vai agregar ao seu texto. O que nos resta saber é um pouco mais sobre o que é contexto, sobre as estratégias e sobre o que é tese, não é? Tese é uma declaração argumentativa, mas antes da gente prosseguir, a gente tem um recado aí para vocês. Gente, passando aqui rapidinho, só para lembrar para vocês que, como aula de redação e a gente tem esse recadinho, para lembrar que chegaram novos temas de redação lá no nosso portal, na nossa plataforma. Então, deem uma olhadinha, exercitem bastante, porque como o professor tem falado muito nas aulas dele, não adianta você ficar em casa e não exercitar a redação, galera. No dia da prova, a redação não vai vir na sua cabeça e vai dar tudo certo. Não vai ser assim. Então, exercite bastante e o Enem Action tá aí para te ajudar. Vai lá na aba de redação, vê os novos temas e seja muito feliz fazendo seus exercícios. E se você quiser também, né, Davi, mandar a redação pra gente, é a única coisa que uma pequena taxa, mas é uma coisa assim... irrisória, ninguém nem vê. É a coisa que você paga, você... oh, nossa, paguei, nossa, nem vi. É isso, galera. Se você quiser mandar sua redação para ser corrigida aqui. E acontece também os nossos sorteios. Acontecem quase sempre, quase todo mês está acontecendo, praticamente, né, Davi? Sim. Então, quase não sai. Quase que não sai. Então, galera, aproveita, dêem uma olhadinha na aba de redação e exercitem bastante, porque redação é exercício. Não só redação, né? Todas as matérias são exercício, mas redação, meu amigo, se você não exercitar, você não vai para muito longe, não, viu? Vamos lá, eu queria só reforçar agora a ideia de tese. Tese. Aí no material de vocês, eu coloquei que tese é o seguinte. Gente, imagine o seguinte, existe um tema. Você, veja, não dá para falar a respeito de tudo de um tema. Não dá. Não dá. Você tem um espaço muito limitado. A tese é justamente essa declaração argumentativa que, preferencialmente, antes do rascunho, você já tenha chegado a ela, a partir daquele pretexto de listagem, você chega a essa declaração. A escolha da tese é muito importante do ponto de em que ponto de vista? No sentido de que você tem que escolher exatamente o que você pode argumentar, sobre o que você pode
argumentar. É, não adianta nada você fazer uma tese, elaborar algo muito complexo, sobre o qual depois você não tenha ferramentas exatamente para defender. Mas eu queria apresentar uma introdução agora, contexto aí, que trata do nosso representante aí no poder executivo, ou daqueles que votaram nele, do presidente da República. Há um texto aqui que eu quero usar esse texto enquanto, enquanto exemplo. Então, vejamos, já posso começar? Vamos lá, gente. Olha aqui, ó. Vamos seguir o fluxo desse texto. Você não pode terminar este momento sem saber o que é contexto e tese. Repare o seguinte, ó. Veja como o texto transita, esse texto aqui, ó. Veja como ele transita de um contexto até chegar numa opinião do autor, né? Perceba que há uma contextualização e, em seguida, no fluxo do texto, há a apresentação de uma tese. Jair Bolsonaro assinou o decreto que facilita a posse de armas no país. Ter direito à posse significa poder manter arma de fogo no domicílio ou no local de trabalho. É diferente de poder andar armado, isto é, de ter direito ao porte. Com o decreto, tem direito de posse de até 4 armas em casa quem comprovar a Polícia Federal possuir efetiva necessidade de preencher requisitos tais como ter mais de 25 anos e não possuir antecedentes criminais. Meu povo, olha, uma questão que eu quero sobre isso daqui, ó. Repare bem, quem tá lendo já sacou, já percebeu sobre o que o texto vai tratar? Já! Veja que o autor, ele vai apresentando o fato. Qual a estratégia dele enquanto contextualização? Ele vai apresentando o fato em si mesmo, o fato como ele é. A ação apresentada pelo presidente Jair Bolsonaro. Vejam vocês, não há até aqui... Imagine que esse texto fosse uma introdução do Enem. Seria legal? Não. Se eu parasse agora... Onde eu parei de ler? Seria ou estaria legal? Não. Sabe por que não estaria legal? Porque não teria tese. Porque, veja, até agora ele só fez apresentar o fato. O que eu vou desenvolver se o que eu vou desenvolver é a tese? Você entende isso, a importância da tese? Porque quando eu apresentar a tese, depois do contexto, eu estou me responsabilizando por aquela declaração que vai ser defendida no desenvolvimento. Mas o autor do texto continuou. Ele nos diz, apesar de agradar a seu público, a primeira medida de Bolsonaro em relação à segurança tira do Estado e transfere à população a tarefa de se defender. O decreto não só não resolverá o problema da segurança, como pode agravar a violência no Brasil. Dá para você perceber? Você percebeu que esse último movimento do texto apresenta um ponto de vista do autor a respeito do fato apresentado? Qual foi a estratégia, se nós pudermos pensar esse texto aqui, sem pensar na divisão período? Período 1, período 2, não. Até porque esse texto não foi escrito para o Enem. O que eu quero que você perceba é a objetividade do fato, da introdução. Ele apresentou o fato, ele apresenta o fato, a estratégia dele foi essa, eu apresento o fato e me manifesto sobre ele. Veja que a tese dele está nessa parte final. O que, ele pretende defender? Que o Estado transfere o dever de defesa para a população e não resolverá o problema e vai agravar, e pode agravar a violência. Não é? O Estado transfere uma responsabilidade para a população e ainda vai agravar o problema da violência. Ele poderia tratar de outras questões nesse momento? Poderia, mas ele escolheu só esses dois caminhos, ou por limitação de espaço, alguma coisa nesse sentido. Mas o que deve ficar claro para você é que ele se responsabiliza nesse momento por esse enunciado. Veja, há uma diferença entre apresentar o fato e dizer que o governo está transferindo para a população o seu dever de cuidar dela. E dizer ainda que isso ainda vai agravar o problema da violência. Isso não é mais um fato.
cai no plano da opinião e terminou a introdução. Eu me responsabilizo por essa declaração. É como se eu convidasse o leitor a dizer o seguinte, a fazer o seguinte, olha, esse é o meu ponto de vista, agora leia o desenvolvimento porque eu vou aprofundar essa tese que eu acabei de apresentar. Está entendendo a lógica e a ligação que há entre a introdução e o desenvolvimento? É isso, a introdução apresenta o que eu vou defender no desenvolvimento. Você não vai defender o contexto é aquilo que você prepara para chegar à tese. Mas o que você vai defender, de fato, é a sua tese, né? Então, eu espero que isso esteja claro do ponto de vista estrutural, né? Mas nós precisamos falar um pouco mais a respeito do que é tese. Eu quero falar, gente, né, sobre essa declaração, né, sobre como ela pode se organizar, né? Então, vamos fazer o seguinte, ó. Vamos falar um pouco sobre a tese, né? Lembrando, escolha uma tese que se vincule às suas possibilidades de argumentação. Não vá criar uma tese que você depois não possa defender, não é? Antes de tudo, você precisa de uma tese. A tese não surge do nada. Leia mais. Desenvolva mais a sua capacidade crítica. Leia autores críticos. Não é? Leia autores que apresentem opinião, leiam editoriais de jornal, não é? Leiam artigos de opinião, desenvolvam essa capacidade crítica, porque senão fica realmente muito difícil do ponto de vista textual. Mas sobre introdução é o que nós estamos tratando hoje. É sobre introdução. Você sabe, contexto e tese. E eu preciso falar mais da bonita, da tal da tese. Bom, vamos fazer o seguinte, ó. O que é tese? Tese. Veja só. Ela vai constar na introdução. A tese só aparece enquanto declaração na introdução, né? Então, tese, vejam só. Ela é uma afirmação e não uma pergunta. Tese é uma afirmação e não uma pergunta, né? Ela é sintética. Atenção, ela é sintética porque ela é só uma declaração, ela é uma frase, não é? Ela não é a explicação. Ela é apresentada para depois ser explicada, para depois ser justificada. Mas ela tem essas duas características. Ela é uma afirmação e ela é sintética, né? E preferencialmente, gente, ela deve ser o quê? Única. Não coloque mais de uma tese na introdução, porque senão você se perde, né? Quando você sai lá do pretexto, que você fez aquele pensamento, você tem aqui a sua tese na sua mão, você escreveu ali no cantinho, você vai, como vai ser minha introdução? Ah, eu vou começar fazendo uma citação, depois eu trago essa citação num outro período, por exemplo, para apresentar o tema, apresentado o tema e o problema, no último período eu lanço essa minha tese que eu acabei de formular, que eu acabei de apresentar para mim mesmo e eu vou colocar como a tese do meu texto. É isso. Mas nunca esqueçam essa natureza da tese, não é? A natureza da tese é uma afirmação, ela é sintética, ela é única e obviamente que ela tem que ser o quê? Argumentativa. Pronto, a natureza da tese é isso. De um modo geral, primeiro é o contexto e depois é a tese, não é? De um modo geral. Aí você pode me perguntar, eu posso colocar primeiro a minha tese e depois eu apresentar um contexto na introdução? Pode, mas eu acho que é muito mais provável de meio que você se perder na hora de se colocar contexto e tese, desculpa, tese e contexto, do que contexto e tese. É melhor você colocar contexto e tese, até porque você aproxima a tese de quê? Dos argumentos que vem em seguida. Né? Então, a natureza geral da tese é essa, uma afirmação sintética, única e argumentativa. Uma afirmação. Procure criar uma tese que chame a atenção, uma tese que polemize, uma tese que lhe dê condições de argumentação. Né? A tese é uma declaração, como nós vimos aqui nos dois exemplos. Há, genericamente, dois tipos de estrutura de tese.
Vamos pensar neles, ó. Há dois tipos de estrutura de tese, gente, né? A tese que eu chamo de tese aberta, então eu vou chamar de tese aberta, né? Eu vou colocar assim, ó, tese aberta, e outra que eu vou chamar de tese pontuada. Tese pontuada. O que que eu estou chamando de tese aberta e de tese pontuada? Eu estou falando sobre como a sua tese vai se organizar, sobre como, sintaticamente, ela vai ser apresentada. O que é a tese aberta, gente? É uma declaração. É uma declaração muito sintética, é só uma afirmação. Eu vou dar um exemplo aqui, por exemplo... o Brasil é um dos piores países no que se refere à democracia. É uma tese ou não é? É uma tese. Ela é sintética, ela é única e ela é argumentativa. Atenção, ela é argumentativa por quê? Porque alguém pode dizer o contrário. Se eu disser que isso é uma caneta, como eu disse naquela hora, ninguém vai dizer o contrário. Né? Ninguém vai dizer o contrário. Mas quando eu digo que o Brasil é um país com... Vou criar outra tese. O Brasil é um país cuja democracia corre um sério risco. Isso é uma tese. E veja, por que que ela é aberta? Porque eu tenho só a declaração, não é? Eu tenho apenas a declaração. Eu não tenho ainda os indícios do que vai se transformar em argumento. Nesse caso, eles vão aparecer só no desenvolvimento. Os argumentos que eu vou usar para defender essa declaração. Né? Mas agora, muito simploriamente. Por exemplo, eu digo assim, o Davi é uma ótima pessoa. É uma tese? É. Ela é sintética, ela é argumentativa, única. Mas imagine que eu digo assim, ó, o Davi... é uma ótima pessoa, principalmente porque ajuda muito os seus amigos e sabe respeitar o próximo. Você entendeu isso? Você percebe agora que além de eu dizer a declaração aberta, Davi é uma ótima pessoa, eu apresento dois aspectos a respeito do Davi, ou dois aspectos que queiram justificar essa declaração inicial, é o que eu chamo de tese pontuada. Eu pontuo dessa afirmação dois aspectos. Dois aspectos, gente. Eu, preferencialmente, se eu fosse dizer para vocês, se vocês me perguntassem qual é a melhor, eu diria, a que eu acho mais didática é a pontuada. Porque a pontuada você já se vincula a dois argumentos e você já tem a percepção de que cada argumento daquele vai se transformar num parágrafo. É, para que a gente tenha mais clareza a respeito do que é tese pontuada e do que é tese aberta, vejamos exemplos agora que eu vou apresentar para vocês. Não é? Vejamos os exemplos agora. Esse que começa com câmeras. Gente, vejam essa introdução e percebam o que, que eu estou chamando de tese aberta. Lembrando, introdução é contexto e tese. Vejam só. Câmeras que gravam, tá aqui do meu lado, câmeras que gravam qualquer movimento. Eu quero só lembrar uma coisa aqui, para dar mais coerência a você que está me assistindo agora. Esse tema é sobre viver em rede no século XXI, os limites entre o público e o privado, certo? Então, vejam aqui essa introdução. Câmeras que gravam qualquer movimento, telas transmitindo notícias a todo minuto, o Estado e a mídia controlando os cidadãos. O mundo idealizado por George Orwell em seu romance 1984, onde aparelhos denominados teletelas controlam os habitantes de Oceania, vem se tornando realidade. Então vejam, gente, tudo aquilo que nós dissemos antes, ó, sobre como começar o texto. Veja, a autora do texto faz uma escolha muito específica
a respeito de uma obra literária. Veja, viver em rede no século XXI, os limites entre o público e o privado. Naquele contexto de discussão a respeito da internet, ou da discussão a respeito dos limites entre o que você publica ou não publica e os perigos relacionados a isso. Vejam vocês, que o que, que nós temos aqui, gente? A autora faz uma direta referência a um livro literário, no caso, né? Não é um livro exatamente científico, é um livro literário chamado 1984, contextualiza só o que interessa em relação ao tema, o controle de pessoas através de teletelas, e no final desse contexto ela dá uma deixa dizendo o seguinte: vem se tornando realidade. Ou seja, ela traz todo esse contexto apresentado pelo livro e explicitado por ela no texto. Ela nos diz o seguinte: vem se tornando realidade. Ora, gente, vem se tornando é agora, no presente. E conclui: com a televisão, atenção, olha a tese, e principalmente a internet, somos influenciados, para não dizer manipulados, todo dia.